Aqui o seu José Arnaldo Gisael, ele tem 62 anos de idade, é itapecuruense, contra ele várias denúncias. Segundo informações, seu José estava se aproveitando de algumas crianças. É acusado, é suspeito, na verdade, de estupro, inclusive de vulnerável. Seu José, Seu 62 anos de idade, estava na hora já de criar vergonha na cara, senhor. Como é que o senhor estava cometendo esse crime com essas crianças? Rapaz, eu acho que isso aí é uma denúncia que estão fazendo errada contra ele. O senhor nunca fez isso? Eu nunca fiz isso. Eu nunca fiz isso, não, senhor. Essas crianças que afirmam que o senhor praticou esse crime, por que que elas fariam isso? Não sei. Agora eu não sei. O senhor costumava brincar com elas? Sim, elas iam lá por casa. A minha mulher lá também, eu ia na casa da mãe dela lá, ia não, vou ainda hoje, eu estive lá na casa dele lá. E aí sempre assim, aquelas conversas, mas tudo lá junto com a mãe dela lá, e minha mulher, tudo lá perto. Inclusive, algumas pessoas denunciaram que o senhor gosta de menina e menino. É verdade. Tem Não, um menino lá que não pode nem sentar. não, isso é história. Nenhum e nem outro. É história. Quantas crianças o senhor abusou? Rapaz, eu nenhuma. Eu nenhuma. Mas o quê? As meninas sentavam no seu colo? Às vezes eu lá em casa sentava-se no sofá, uma de um lado, outra do outro lado, e nós O conversamos, senhor mas no sempre a mulher meio? por lá. O senhor no Sempre a meio? mulher, ela sentava de lado. Mas, às vezes assistindo televisão, é só isso. O senhor conversando sobre o quê? Conversando mesmo, quase nem conversava assim Nunca mesmo com mexeu? ela. Nunca chegou a tirar a roupa? Não, não, senhor. O senhor o quê? Usava o dedo ou o quê? Não. Absoluta nada. Nada. Não. O senhor, dessa idade, 62 anos, o senhor ainda está com todo esse vigor, ainda todo esse fogo? Não. Não, porque já estou da idade que estou, né? Toma algum remédio? Não. O que passou pela sua cabeça para praticar esse crime? Rapaz, eu. Qual crime? Que eu não sei qual é esse crime. Tem alguma O senhor já foi no Pará? Já. Morei no Pará. Então tem alguma denúncia que o senhor no Pará também cometeu um estupro? Procede? Lá no Pará, não. Em Não. lugar nenhum. Em Nunca lugar cometeu nenhum. estupro. Não, senhor. É inocente? Sou inocente. Hoje pela manhã, a companheira Welma, eu estava pro leite, mas só que a companheira ficou na sede do conselho e recebeu uma pessoa. Pessoa essa que falou em detalhe tudo o que acontecia lá, inclusive conhece ele, conhece toda a família lá e sabe que isso é verdadeiro. Ou seja, ela pediu a nossa ajuda, dizendo que tinha que fazer alguma coisa. Delegado Samuel Murita, sendo apresentado na Delegacia Regional de Itapecuru Mirim, suspeito de estupro de vulnerável, inclusive o senhor José, de 62 anos. Como a polícia conseguiu chegar até ele? Houve denúncia da própria família? Isso mesmo, William. Meus cumprimentos a todos. A própria família denunciou, gente ligada a ele, gente que viu ele introduzindo o dedo na criança, gente que conversou com as crianças, crianças que estavam em contato direto com ele, com dor, não conseguiam sentar. Várias crianças, não foi uma só criança. É uma situação que não pode ficar impune, porque o seu José Arnaldo Mendes Montelo, 62 anos, a informação que temos é que ele já é fugitivo do estado do Pará por ter praticado estupro lá de vulnerável, e aqui ele praticou o mesmo crime, estupro de vulnerável, tá? O exame menal será feito ainda na criança, né? E pelas conversas extraoficiais que tivemos com o pessoal, tudo indica que ele praticou esse crime de estupro de vulnerável. Nós sabemos que hoje, com um misto entre o 213 e o 214, que era o antigo estupro, e o 214, atentado violento ao pudor, criou-se então esse tipo misto, que basta um apalpão lascivo, um encostão lascivo, um apalpar libidinosamente a vítima, tudo isso já é o suficiente para se caracterizar o crime de estupro.